Fala aí galera, mais um vídeo aqui do canal Authentic Games. E dessa vez aqui pessoal, trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série de Minecraft Origem junto com o Edu. Nossa, o que a gente vai fazer hoje? Vai achar a nossa casa? Vamos... Mano, tô perdido. A saga da casa tá tenso, né mano? O Vinícius 13 tem a casa automática, nós temos a casa perdida, velho. A gente podia pegar um cavalo pra ir mais rápido, vai que a gente perdeu. Sim, Edu, olha que legal, mano. Agora é o momento escolha, velho. Você tem aí com você alguns ossos? Não. Não? Ó, eu tenho 4 ossos aqui e tenho uma sela. Você quer pegar lobo ou cavalo? Porque assim a gente pode dividir as coisas. Eu pego o lobo, Dá o osso, então. O cavalo vai ser difícil, não vai conseguir. Vixe, tomara que eu consiga. Ó, eu vou te dar então aqui os ossos. Tenta lá domesticar aqueles lobos que estão ali do lado. Eu queria, galera, encontrar o cavalo, um cavalo preto. Porque se eu não me engano, é o cavalo que tem... Ai, calma aí. Não, os lobos estão indo bem, mano. Achei que eles estavam meio agressivos. Pode pegar, Edu. Aí, nossa, já com um osso só. Não foi, ele só sentou. Agora é seu. Olha, ele tá até com a coleira. Aham. Nossa, é rápido. Agora é... Ixi, nossa, deu... Ah, mais 2 você conseguiu. Ó, se eu não me engano, esse daqui é o cavalo preto? Deixa eu ver. Não, esse daqui é o marrom escuro. Todos pra mim é preto, eu sou daltônico. Eu também não sei descrever se é o preto ou não, mas... Tudo bem, galera. Eu vou domesticar esse cavalo aqui, Edu. Deixa eu ver. Pior que tá ficando à noite de novo, velho. Nós só começamos quando tá ficando à noite. Ou chovendo. Noite ou chovendo. Ou esse, Edu. Esse daqui também parece ser bem bonito, hein, velho. É, se for pra pegar um bonito, tem que pegar um branco. Um branco? Se bem que eu tô gostando muito desse. Vou tentar domesticar ele. Ai, calma, cara. Eu vou dar algumas maçãs aqui pra ele. Vem aqui, ó. Toma uma maçã. Vê se você fica de boa. Agora deixa eu subir em cima de você. Ai, cavalo. Tá ficando a noite, amigo. Eu preciso domesticar você logo pra eu ir pra casa. Eu tenho 2 maçãs aqui ainda. Ó, pega aí. Pera aí, deixa eu pegar. Peguei. Aue, foi. Pronto, Edu. Eita. Aí, agora sim, mano. Tô dentro de um... Tô em cima de um cavalo. Nossa, vai ser muito difícil agora te acompanhar. Ah, se qualquer coisa pode vir no dano TP também. Ó, nossa casa, Edu, ela tá nessa direção aqui, ó. Tá bom? Então, só vem seguindo. Olha, o cavalo nem anda tão rápido assim, ó. Anda, corre pra você ver. Corre como? É, correr, como se fosse correr normal. Eu tô correndo normal no Minecraft. Poxa. Essa é a velocidade que o cavalo tá indo, velho. Não, na versão antiga ele corria muito rápido. Ó, tô correndo, ó. Essa, eu correndo com o cavalo. Nossa, ele pra mim não tá correndo. Você tá cansado, vai na água com ele, eu acho que ele bebe. Sério? Não, tipo, regenera a vida dele, não é que ele bebe em si. Não, ele tá de boa, ó, assim eu acho que ele tá correndo. Vai cavalinho. Nossa, o Creeper. Corre, galera, olha uma bruxa ali do lado. Tá, mas tudo bem, meta voltar pra casa e eu acho que é nessa direção aqui. Qualquer coisa depois, Edu... Eu posso... Nossa, tadinho de você, mano. Tem uma bruxa atacando tantão de poção. Ai, não. Foi. Cara, eu acho que não foi uma boa, hein? A gente ter distanciado tanto assim da nossa casa. Ó, tá muito longe ainda. A bússola tá apontando pra esse lado. Então, se ela tá apontando pra esse lado, é o spawn, olha os zumbis novos ali. Mas o bom, Edu, do cavalo também é que você... Ah, pronto. Tamo no respawn, velho. Foi aqui, na verdade, foi aqui que a gente começou. Então, ali. Aqui, ó. É pra cá, pra esse lado, ó. Vai. Me leva. Tô indo contigo. Corre! Ó, vamos ver se eu consigo te passar, Edu. Tô indo com o meu cavalo. Ele, nossa, mano. Parkour. Ah, tô vendo a casa já. Galera, é sério. Ou eu não tô correndo, ou o cavalo que não corre mesmo, velho. Eu tô me sentindo muito mal com esse cavalo. Cuidado, Edu, não! Nossa, bem? Tô bem. Tenho táticas pra correr deles. Aí, tô passando, Edu. Cheguei. Ó, agora eu lembrei o caminho de casa, mano. É aqui na esquerda, não é? É aqui, ó, a nossa casa. E aí, tá, será que a nossa alpaca tá ali ainda? Nossa, tomara que sim. A gente foi tão longe por conta dela. E voltamos, galera. Finalmente dentro de casa. Eu vou pegar essa minha cela de volta, porque esse cavalo é muito ruim. Quer ver, Edu? Tenta subir em cima dele. Vê se você consegue correr com ele. Não corre. Isso que eu tô vendo. Sai, zumbizinho. Sai daqui. Oxi.
Tá vendo? É um... Só simplesmente anda normal. Não, não é um cavalo. É um... Sei lá, que isso? É um jegue? Eu peguei o pior cavalo do mundo. Mas tudo bem, ó. Eu vou guardar ele aqui. Edu, lembrando que o meu baú é o do lado da escada, eu acho. Ou era o outro? Ai. Nossa, ó o lobo fugindo do... o esqueleto fugindo dos lobos. Nossa, ele corre agora. Não tinha percebido isso. Que louco. Ele tenta dar o famoso olê e tá vindo um zumbi atacar a nossa casa. Edu, vamos dormir, velho. Rápido, rápido, rápido. Eu consegui, né? Eu não tô conseguindo. Você não Ferrou. Consegue? Não, não, não. Eu briguei muito já. Relaxa. Tá vindo... É que esses zumbis aqui, ó, tão vindo em você. Sai, zumbi. Sai daqui da porta de casa. Dá um fora daqui. Aí, beleza? Nossa, dei um crítico nele. Pronto. Agora dá tempo da gente dormir. Vamos ficar de dia. Aí, tô na parte... Ah, foi. Não... Ué, por que eu não posso dormir na... Ah, pronto, agora deu. Eu achei que a gente ia ter que ficar aqui a noite toda de novo. Olha, eu pensei também, velho. Ó, tem vários esqueletos queimando ali. Na verdade, tem um esqueleto e dois zumbis. E tem uns ali também. A gente podia aproveitar depois pra... Pegar os ossos dele pra caso a gente encontrar mais cachorro ou algum outro mob. Ter com a gente ossos. Deixa eu aproveitar aqui, ó. Tô vindo aqui. É mais fácil agora já. Aham. Ó, eu tô indo. Ah, mas eles só droparam flecha. Os que eu passei. A nossa alpaca tá ali pertinho ainda, tá viva, tá bem. Ah, não, aqui, ó. O osso dele aqui. Nossa, meu inventário tá tão cheio que eu nem consegui pegar. E joga fora pedra, que eu tenho bastante. Mas galera, bom, finalmente agora que nós voltamos pra casa, toda essa jornada que a gente foi longe, parou numa vila e voltou, foi porque a gente queria fazer um tapetinho pra nossa... Pra alpaca. Então a gente viajou o mundo, velho. Mas se colocar um tapete, ela não some? Na verdade, o que acontece? Eu acho que a gente domestica ela. Ó, eu fiz um carpete azul aqui agora. E agora, o que eu acho que acontece, galera? Vamos lá, porque nós vamos aprender juntos aqui. Se eu tentar colocar um botão de... Pera aí, aqui o carpete azul. Pera aí, deixa eu jogar o que fora aqui. Terra. Vamos tentar colocar o carpete azul nela. Ela não quer. Eu preciso... Isso, não é no chão? Não, é tentar colocar nela. Eu acho que a gente precisa domesticar ela com alguma coisa primeiro. Deixa eu ver se é maçã, se ela come maçã. Não... Não come cenoura. Não come nada. Batata. Não come. Oh, é enjoada, hein? Você é enjoada, hein, alpaca? Você é difícil. Calma que eu vou dar uma pesquisada, galera. Galera, eu tava dando uma pesquisada e, na verdade, Edu, a gente falou errado. Isso não é uma lhama. É uma alpaca. Não. É uma alpaca ou é uma lhama? Porque a gente chamava de alpaca. É uma... É verdade, é uma lhama. É uma lhama. Eu tô todo confuso. E pelo que eu estava vendo, galera, pra domesticar a lhama, aqui no caso, elas são... É igual o cavalo. Tem que ficar clicando com o botão direito até elas aceitarem. Mas acho que, Edu, porque você deu um... Ai, você conseguiu? Acho que sim. Como que você subiu nela? Não, só cliquei uma vez. Não foi não. Pera aí, deixa eu tirar aqui. Ah, pensando bem, a gente não errou tanto, assim, no nome dela. É, pode ser o apelido dela. Pode ser, ela pode chamar alpaca. A lhama alpaca. Oh, ela não deixa. Aí, boa, Edu, será que ela é sua? Não é possível. Aí, você conseguiu subir em cima dela. Só que eu não consigo controlar ela. Não, não tem como controlar uma lhama. E agora? Quer ver, ó, tenta descer dela. Se eu não me engano, eu vou colocar o carpete nela aqui, ó. Ah, aqui, ó. Olha só, Edu, como ela ficou bonita, velho. Nossa, que doido. E se eu não me engano também, deixa eu só ver um negócio, dá pra equipar ela com um baú, mano. Eu vou fazer um baú rapidinho aqui do lado e equipar a lhama, que também pode ser chamada de alpaca. Alpaca, porque agora virou alpaca. Será que ela não foge? Acho que agora não. Olha lá, olha o baú do lado dela. Nossa, tem como guardar? Ai, pera. Tem, agora tem espaço dentro dela. Ela pode servir pra gente ir guardando as coisas que a gente for conseguindo no mundo. Fazer outro baú e colocar nela também. Na nossa próxima viagem a gente leva ela conosco. Mas como faz a corda? Esse é o problema. A corda a gente vai ter que encontrar em alguma dungeon, né? Não tem como fazer? Eu acho que não, dá. Deixa eu ver, colocou todos os baús. Esses são os baús máximos que dá pra colocar. Eu acho que hoje em dia ainda não é possível fazer corda. Depois eu vou dar uma olhada se nessa versão... Eles adicionaram. Mas, pessoal, olha o novo integrante da nossa família aqui da nossa casa da montanha, mais conhecida como Casa Fétida, porque
Ela é muito ruim essa casa, a gente tá. E eu vou aproveitar também pra colocar pra derreter todos os nossos minérios, né? Seja os ferros e também os ouros que a gente pegou, pra ir começando fazendo as coisas. E Edu, aproveitando que agora nós temos uma bússola, nós podemos pegar algumas canas de açúcar e fazer o mapa que você tinha falado, que tem um mapa de tesouro, não é mesmo? Eu passei perto de várias, não peguei. Ali, ó, mas tem o pântano ali do lado. Ah, tem um aqui, ó. Ah, verdade, aqui embaixo. Dá pra cultivar também, né? A gente pode pegar aqui em vez de pegar agora. Uhum. Aí tem outra alpaca aqui. Não, aqui é ali, ó. A alpaca é só uma, né? Nós temos... Só a nossa chama alpaca, as outras são todas lhamas. O pior que parece mesmo como alpaca. Olha, legal, verdade, tem aqui... Eu vi que tem um negócio que você pode fazer uma manada de lhamas pra elas te seguirem e tudo mais. Depois eu vou dar uma estudada melhor sobre isso. Mas, Edu, sobre os baús do tesouro, você que sabe melhor, tanto que você falou, baú não, né, os mapas. É só fazer um mapa que a gente já sabe se tem alguma coisa na região, velho? Eu não lembro muito bem, mas eu acho que a gente tem que lá com um villager trocar, achar um villager específico, aí a gente consegue as estruturas, mas não é em si um tesouro. A gente consegue encontrar, por exemplo, a casa de bruxos aqui do Minecraft. Lá deve ter item, lá tem vida extra, a gente pode conseguir essas coisas assim hoje em dia, sabia? Não sabia, que legal, velho. Então é só encontrar um villager que negocie isso, certo? Sim, ele negocia o mapa, a gente encontra a casa mal-assombrada, que é uma casa mal-assombrada. Uhum. E nisso tem as bruxas, na verdade não são bruxas, são villagers que foram expulsos da vila deles, aí eles ficaram maus e viraram bruxos. Nossa, se bem que, né, a gente vai ter que negociar com todos aqueles villagers lá, então. Não, vai ter que encontrar. Aí, se caso a gente conseguir encontrar a bruxa, o líder dos villagers, se a gente derrotar ele, ele dropa um bonequinho que fica na nossa mão e toda vez que a gente morrer, a nossa vida volta, que é tipo uma vida extra. Irado, velho. Ó, a gente pode aproveitar, Edu, pra ficar mais forte agora, né? Inclusive, esses 6 diamantes aqui, eu vou fazer a coisa mais básica de todas, que é uma picareta de diamante, pra gente conseguir obsidian e todos os outros minérios, pode ser? É verdade, pode ser. Se a gente encontrar uma fortaleza do Nether, lá sempre tem diamante, ouro, esses negócios. Boa. Aqui, ó, eu fiz aqui a picareta de diamante, te dei uma de ferro, isso aqui é um de diamante também ou não é necessário? Não, não precisa, guarda. É, boa. Esses diamantes aqui, ó, eu vou guardar com ouro e tudo mais, e nós podemos agora começar a nos equipar com os itens que nós temos pra já ir começando a ficar mais forte, né? Tanto que aproveitar pra fazer uma armadura de ferro, aqui, ó, vou fazer um peitoral pra mim e pra você, e todos os outros itens pra gente não se preocupar agora em morrer pelo mundo, velho. É verdade. Aí, tem um já... Agora só vai faltar calça, bota e capacete. Boa. Você vai ter que minerar. Ó, galera, coloquem agora nos comentários, vocês definem o que nós vamos fazer no próximo episódio. Ou um portal para o Nether, ou ir atrás de ou fazer negociações com os villagers que nós encontramos, até um deles liberar esse mapa do tesouro. Vocês definem, portal para o Nether ou negociações com os villagers, ok? Então, galera, muito obrigado a todo mundo que assistiu até agora. Lembrando, se você quiser se tornar um youtuber, só acessar o site youtuber.com.br. Tamo junto, um grande abraço, valeu e fui! Tchau! Tchau!